Você viu esse detalhe da subida do Molusk na rampa? Repare no menino representante dos LGBTs tentando dar a mão pro Molusk. Olha o que ele faz. Ele vai do outro lado e olha o pai dos pobres de novo, agora sinalizando que não quer dar a mão para ele. Vai para lá, sai, sai! Olha o menino todo desconcertado. Calma que não é só isso. Ele não quer dar a mão para nenhum deles. Ele vai pedir o cachorro para poder soltar a mão de Todes. O Molusk não conseguiu dar a mão para o povo brasileiro do partido dele nem por um minuto. Dá esse cachorro para mim, Janjão, pelo amor do cão. Que alívio! Não preciso segurar mais a mão de todos vocês. Olha o índio tentando dar a mão para o Molusk novamente. Aff! Solta minha mão, índio! Eu só estava fingindo ser milguis. Eu não sou de todês.